Excelentíssimo senhor presidente, vereadores, vereadora, assistente presente, parabéns, vereador André Martins, pela pauta que trouxe nesta casa. Eu também já tinha visto André Martins, vereador, no jornalismo local, eu tinha visto também no Facebook, que desde 2013... não conseguiria atingir a meta, principalmente na parte do quinto ou nono ano, diferenciado da parte do primeiro ao quinto ano, que conseguiu atingir a sua meta. Então, Vossa Excelência trouxe uma pauta muito importante para essa casa, e sabedor que todos somos, o quão importante é essa fase do quinto ao nono ano, que é as pessoas que estão saindo para em busca de seu curso técnico, de seu conhecimento, para ser um grande profissional no mercado de trabalho. E se essa educação ela não for compatível, eu digo não só da parte de ensino, mas também dos alunos, se não tiver bem enganjado nesse aspecto, vai sempre ter o subemprego. Então, vai atingir o fracasso. Então, o que nós gostaríamos é que, nesse momento, nós pudéssemos refletir, esquecer a parte de palanque e pudermos irmanarmos para poder dar a nossa contribuição para a educação, porque a educação é a raiz, a educação é o caule, a educação é o fruto do país, em toda excelência. Arte, nobre vereador, e Vossa Excelência estava se explanando aí, eu estava aqui pensando com relação, até que o vereador André hoje está envolvido muito com a parte da educação, né? Diretamente envolvido com isso. E a gente vê, Vossa Excelência sabe muito bem como é, vereador Sandro, o envolvimento. Imagina o envolvimento dos profissionais dessa área, tentando, de todas as maneiras viáveis, atingir esse objetivo, que é buscar esse caminho que Vossa Excelência acabou de falar. Então, eu acho que nós temos que dar méritos, temos que elogiar, temos que questionar, sim, mas construtivamente, e buscar saber o que está acontecendo realmente, onde existe falha, mas num contexto geral, eu acho que nós temos muito que agradecer aos nossos profissionais da educação hoje, que vêm desempenhando um excelente trabalho, haja vista esse resultado no IDEB. Obrigado pela parte, nobre vereador. Excelência, eu sou filho de professor, minha mãe todos conhecem, professora, minhas irmãs são professoras, são educadoras, meus tios, minhas tias, tudo educadoras, enfim, a gente vem de um berço de pessoas que ensinavam, ensinam. Isso é muito importante, a gente sabe que nós temos grandes profissionais. Agora, os meninos, os jovens, eles também têm que contribuir com essa parte, porque é a família, porque antigamente havia-se muito respeito. Uma vez que eu chegasse em casa com um bilhetinho, se eu não apanhava, se eu só ia a professora falar que ia avisar os meus pais, eu já ia chorando para casa antes de apanhar. Então, hoje, se vê muito o atrito entre aluno e professor, e isso faz com que há um distanciamento, excelências, da parte até educacional, porque o aluno não quer aprender, o professor está querendo mostrar para que ele está ali, que ele trabalha, que ele precisa, que ele tem que levar o pão de cada dia, que ele precisa também dar o seu ensinamento, mas as pessoas não estão se empenhando. O Estatuto da Criança e do Adolescente tirou a autoridade do professor. O Estatuto da Criança e do Adolescente tirou a autoridade, de fato. E tem, as coisas têm que mudar. Então, quando se trata de educação, é um assunto muito importante. Nós temos que... Você me dá a parte, ô vereador? Com toda excelência. Ô, vereador Santo Dalma, eu já fiz um pedido à secretária Vívia, eu não estou nem... Eu estou aqui,
defendendo a secretária. Preste bem atenção com vocês. Já fiz pedido de informação, não foi um. Eu estou acompanhando a Secretaria de Educação. Eu converso com centenas de diretoras do colégio. Não estou defendendo. 3 anos deu tudo certo. Aqui do lado das professoras. Defende, tem sim, criança que não tem educação, que pai e mãe obriga a ir para o colégio. Certo? Só que antes, lá de 2017, vereador, eu cobrei até agora. Eu cobrei, igual foi falado aqui, para obra, cobrei para saúde, cobrei para... Mas eu sei a preocupação que a secretária Vívia tem com as crianças. Você pode ver que ela ganhou um monte de sala de aplausos, ganhou um monte de coisa aqui. Uma boa secretária. E ela tem uma preocupação, não estou defendendo o governo, eu estou falando da secretária Vívia, o carinho que ela tem com as crianças. Mas só que realmente, as secretárias, os diretores, empanhar aquelas crianças, levar para o colégio, igual eu vejo, vou até citar aqui o nome de uma diretora, Sandra. Ela, Messias, me ajuda, tem um aluno, vai lá, apanha, entendeu? Essa diretora, ela está de parabéns, todas as professoras, a Vívia, os professores, tem meu apoio. Só que desde 2017, eu fiz minha parte aqui. Tempo da parte de Vossa Excelência terminou, vereador. Tá? E a secretária, eu estou apoiando ela aqui. Não estou defendendo o governo, não. Eu estou apoiando a secretária, que ela tem um carinho, sim, com nossas crianças, da nossa cidade. Ela cobra, sim. Senão eu já tinha jogado aqui para o ar. Terminou, Excelência. Tempo, Vossa Excelência. Vereador Sandro, vou conceder 2 minutos, Vossa Excelência, concluir o raciocínio. Eu que agradeço. A parte dos vereadores. Parabenizo o vereador que trouxe a pauta. Era uma pauta que eu estava em mente para discursar, mas o vereador foi feliz em colocar, e a gente precisa sim fazer a diferença. E uma coisa que eu gostaria de falar para os senhores vereadores é o quão importante é os conselhos municipais, os conselheiros municipais, seu Valmir. Vereadores, não sabe a força que tem um conselho dentro do município. E o poder que tem jurídico, o poder que tem da sociedade civil organizada em fazer alguma coisa em prol de todas as esferas, seja na saúde, na educação, na segurança, em todos os aspectos. Mas parece que as coisas estão usando um cabo de força e os políticos, quando eu digo, a parte executiva da coisa, começa a pegar os conselheiros, começa a abraçá-los para eles, para poder não ser fiscalizado, para poder não trazer a sociedade civil organizada para, estrategicamente, para poder que não aconteça o que de fato é necessário. Se vocês, conselheiros que estão me ouvindo, você, sociedade civil organizada que está me ouvindo, souber a força que vocês têm, nós mudaríamos totalmente a situação do Brasil como um todo. Porque a primeira coisa, seu Valmir, que o prefeito faz quando entra no executivo é começar a mandar buscar vereadores e conselheiros, os conselhos. Puxa para o meu lado, puxa para cá, vem para cá que eu vou te abraçar e vou te dar isso, vou te dar aquilo. E isso, o que acontece? Eles executam o conselho e os demais e as vereanças não fiscalizam, não cobram e o município não anda, como Vossa Excelência acabou de citar. Vai entrar novas cabeças e vai ficar na mesmice, porque precisa irmanar isso. E agora você vê um pleito político. Eu não estou aqui para falar de mim, eu não falo de mim nunca nesse plenário. Eu discuto ideias e projetos,
eu não falo de pessoas, mas você vê os conselheiros já sendo candidatos, já buscando grupo, fazendo presidente de partidos. Como é que é isso? O que, que vocês querem? Que município anda? Pelo amor de Deus, senhoras e senhores, isso é um absurdo. Isso tinha que ser proibido, senhor presidente. Eu gostaria de falar para a base do governo, se levantou aqui agora, mas eu falo pessoalmente. Lá no... Fala o vereador André, que está aqui nesse momento. Lá no São Geraldo, 100 metros de patrulhamento, senhor presidente. Como eu falei na semana passada, 100 metros. Abandonaram, largaram, não voltaram. Será que foi a Covid? Será que foi... Estragou o ar-condicionado da máquina? Está lá, ó, uma rampa de um lado, uma rampa do outro de barro, senhor presidente. E se chover, senhor presidente, se chover, vai virando isso. Então, vereador André, pode me corrigir, porque tem 100 metros só feito. Aí, o vereador André está me corrigindo, dizendo que foi fez hoje terminar o serviço. Parabéns. Eu retiro. Fizeram o serviço a contento, as arrieiras, abriram as sarjetas, as valas. Essa é a preocupação. Porque se chover domingo, já era o serviço. Porque lá é um ano e um mês sem patrolar aquela estrada. E olha, quero parabenizar mais uma vez Vossa Excelência, que uma das escolas que Vossa Excelência falou é do Curato que atingiu. E o Curato é justamente as pessoas que vêm de Santa Maria, que vêm de Capelinha, que vêm de Santo Agostinho, que vêm do interior, que vêm lá da zona rural, vereador Fernando. Então essas crianças estão de parabéns. E o professorado também. Conclua, excelência, por favor. E toda a direção da escola. Obrigado, excelência. São essas minhas palavras. Fiquem todos com Deus. Tenham uma boa noite.